chegou o Dia dos Pais. E para que a gente pudesse homenagear cada papai que está aí do outro lado da telinha, nós resolvemos conversar com um pai de responsa, o nosso amigo Oslain, do Rei do Filé. O cenário é o Hotel Domingues Plaza, onde aqui a gente pôde falar um pouquinho da importância do pai presente, do pai participativo, daquele pai atuante na criação dos seus filhos. Vamos lá? Oslain, tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo mais uma vez no Etc. Tati. Obrigado, é um prazer sempre. E hoje de uma forma diferente, né, Oslain? O pessoal tá acostumado a ver o Oslain lá no Rei do Filé, naquele corre-corre, né? Sempre dando dica especial pra gente de um prato bacana, né? Como preparar o peixe, como preparar o pescado. E hoje a gente resolveu sair um pouquinho, né? É, sim. Bem pertinho, né? Estamos momento de partilha. Momento de partilha. Pra gente poder bater um papo bacana e levar pro pessoal de casa, principalmente hoje, né, Oslain, que é véspera aí do Dia dos Pais, agosto, mês da família. Então, gente, essa é a temática do nosso bate-papo de hoje. Um tema muito interessante, né? E um tema muito importante também. Exatamente. Né, eu acho que a gente pode começar falando sobre esse quesito família, valorização de família, né? O quanto isso é importante? Com certeza. Independente de classe social, de trabalho, né? Rotina. Eu acho que é muito importante, a gente vai viver esse mês da família. Então é a Sagrada Família, né? O Dia das Mães tem que ser reverenciado à Sagrada Família. Jesus, Maria, José, família, santa é, né? E o pai nada mais do que aquele exemplo de... É o espelho, né? O pai é o espelho. É o espelho. Você falou uma coisa muito bacana. Que o espelho acaba sendo, assim, um exemplo do filho, né? Um exemplo das crianças em casa. Então, qual a importância do pai, o papel do pai aí dentro de casa? Olha, Tati, eu sou pai do Igor e da Ingrid. Então, hoje eu te digo que eu aprendo muito mais com eles do que eles comigo. Porque às vezes me emociona o jeito, a formação do caráter, em pensar que eu tive uma participação naquilo. Então, plantou aquela semente. Exatamente, uma semente, né? Agora, o desafio na adolescência é grande? Tem muita gente perguntando isso pra gente também lá na nossa página. Gente, olha, adolescência, como é que funciona? Não. É aquela história, Tati. No início, o dia do nascimento do meu filho e da minha filha se resume em uma só frase. Eu virar pra minha esposa e falar: nosso amor se fez carne. Então, nasceu o Igor, nasceu a Ingrid. E a adolescência é fruto da infância. Se adolescente vem, né, um pouquinho, você, pai, tá um pouquinho preocupado porque seu filho tá um pouco rebelde, busca lá atrás aquela ferida que ficou, alguma coisinha, procura mais o diálogo, tudo se resolve. Tudo se resolve. Oh. Porque tem umas mamães e papais aí meio desesperados e colocaram lá na nossa página no Face. Ah, e a gente queria saber e conversar um pouquinho mais e ouvir um pouco mais sobre essa fase da adolescência. Você disse algo muito interessante, às vezes é algo lá atrás que ficou meio mal resolvido e a gente acaba não percebendo qual é a vida. Com toda certeza, né, Tati? Outro quesito também que é muito falado, as pessoas costumam comentar, é que muitos pais hoje em dia, infelizmente, enviam os filhos para as escolas sem a educação base. E chega lá, acha que a professora tem que dar conta. Não pode. Não pode. Então, a gente pode falar um pouquinho sobre isso, que é uma via de mão dupla ali, né? É verdade. A função de educação, tanto sexual, moral, é dos pais, exclusivamente dos pais, né? E a criança, às vezes ela pode até estar com um pinguinho de razão, né? Mas começar a brigar, você deu ali a razão a ela e vai contra o professor, no outro dia ela vai chegar com uma autoridade sobre o educador. Verdade, então, né? Essas coisas a gente tem que ter muito cuidado, né? Porque a emoção fala mais forte, o amor fala mais forte. Mas a gente tem que ser rígido nessa área. Agora a gente queria saber, pra você, o que significa a palavra pai, em todos os sentidos? Pai. É uma palavra forte. Muito, muito. Olha, às vezes a gente até se emociona, né, em falar isso. É porque... Será que eu sou o melhor pai? Eu tenho que ser o melhor pai. Por obrigação, por amor.
pelo respeito, por temor a Deus em primeiro lugar. Melhor pai para os meus filhos, o melhor patrão para os meus funcionários, o melhor... Você tem que ser sempre o melhor no que você faz. E eu agradeço todos os dias a Deus, porque o Dia dos Pais é muito fácil você ganhar uma camisa e um beijo. Agora, o Dia dos Pais para mim realmente é você vestir a camisa de ser pai. Né? Que aí você não vai ganhar simplesmente um beijo, vai ser um eu te amo todo dia, um benção, meu pai. Meu filho tem 19 anos e se eu ligar para ele 10 vezes ao dia, benção pai, e ele sabe que Deus te abençoe. É Deus que abençoa, não sou eu. Olha que, né, lindo. Pai para mim então é um instrumento de Deus. Agora eu gostaria muito que você mandasse um recado para os pais que estão em casa assistindo a gente hoje e para sua família principalmente. Vamos lá? Isso aí, vamos lá. Eu queria desejar um feliz Dia dos Pais a todos os telespectadores e em especial ao meu pai, que se encontra um pouquinho longe, mas eu o amo muito, e ao meu filho, que um dia vai ser pai. E eu quero que ele, mesmo talvez se eu não estiver aqui, né, nessa vida, mas ele vai seguir esse legado de poder dizer e proclamar: um dia eu tive um grande pai. E é isso que eu quero ser para você, meu filho. Eu te amo, Ingrid, eu te amo. E a minha esposa, né, que eu não seria o pai que eu sou sem o amor que eu tenho na minha família, embasado na fortaleza que é a minha esposa. Feliz Dia dos Pais e obrigada por esse bate-papo tão bacana. Muito obrigado, agradeço a você pela oportunidade da gente proclamar, né? Porque a gente deve sempre proclamar o que é bom, o que vem do céu. É verdade. E aí a gente fala um pouquinho da nossa experiência, acaba tocando o coração de outras pessoas. Legal, com certeza. Né?